galera, meu nome é Henrique Alves, sejam muito bem-vindos ao canal Sobre Muitas Coisas. Mais um vídeo para projetar lançamento da Netflix e dessa vez eu vou falar sobre a possibilidade da série A Casa Mágica da Gabi ganhar uma segunda temporada. E vale lembrar que no dia que eu estou gravando esse vídeo, a Netflix ainda não confirmou a segunda temporada da série, porém, A Casa Mágica da Gabi reúne vários elementos que uma série precisa para ser renovada pela Netflix. E um desses elementos é que a série é baseada em um livro chamado The Little Dollhouse e, por causa disso, histórias não irão faltar para serem contadas. E o elemento primordial que me faz acreditar que a série ganhará uma continuação é que ela é uma produção da DreamWorks Animation Television, e essa parceria entre a Netflix e a DreamWorks é uma parceria de muito sucesso. Ou seja, a possibilidade de A Casa Mágica da Gabi ganhar uma segunda temporada é real demais. E caso a Netflix realmente renove A Casa Mágica da Gabi para uma segunda temporada, a grande pergunta que fica é: quando o novo ano da série chegaria na Netflix? Eu acredito que, caso a renovação realmente aconteça, a segunda temporada de A Casa Mágica da Gabi chegaria na Netflix daqui a 6 a 12 meses. Ou seja, entre julho de 2021 e janeiro de 2022. E você, já assistiu a primeira temporada de A Casa Mágica da Gabi? Gostou do que viu e não vê a hora da Netflix confirmar uma segunda temporada? Deixa aqui nos comentários. Gostou do vídeo? Curta o vídeo, compartilhe o vídeo. Isso é muito, mas muito importante para o crescimento do canal. E eu sempre gosto de lembrar, se você curte e ama séries, esse é o canal certo para você. Pode se inscrever sem medo. Me siga nas redes sociais, que é @HenriqueAlvesTV. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu, galera. Fui!